Saudação, saudação -sa, pessoal. -sa, Meu nome -me é Juca. Também conhecido por Frank Silva, a.k.a. DJ Respect Africa. E yeah, o objetivo de que vídeo ali é simples, Queremos partilhar vocês o novo projeto LTI Studio. O que, é que não queremos trazer nós com o LTI Studio. LTI Studio é um laboratório de criação, é um laboratório que está para inspirar pessoas e ser inspirado. E yeah, pessoal, LTI não quero ver os desenho conteúdos que podem melhorar a vida. Boa que gosta de DJ. Boa que gosta de produção musical. Boa também que gosta de mexer com vídeo, editar vídeo, editar fotos. Boa que tem uma boa, boa, boa empresa, boa que te presta serviço. Já? E quer fazer. Mas, para bom mesmo, já? Que o vídeo lhe é para bom. Boa também que. Quer aventura no mundo de live streaming? Vou querer fazer melhor qualidade de live stream na plataforma digital: YouTube, Instagram, T, Twitch, Facebook, vídeo e é Pabo. E yeah, a pessoal, você mais de morrer que ele eh, é LTI Studio na YouTube. E yeah, a exatamente pessoal, não sabemos se está na YouTube, na LTI Studio, com vídeos de arte de DJing, com vídeos de arte de produção musical com vídeos de maneiras que bobo pode editar bo vídeos bo fotografias com vídeos maneiras que bobo pode fazer live streams na todas as plataformas digital de forma grátis e de uma forma profissional tudo isso e mais temas não sabem abordar brevemente ali no nosso canal de YouTube LT Studio. Então, bom que que se é inscrito, mas tem interessar na aprender, mas fazer favor de entrar no nosso canal de YouTube LT Studio e subscrever no nosso canal. Também não está na Instagram LTI Studio. Mas para mata, para mata tudo, só tud para me fazer kes vídeos li sabem ser abordado na criol. Para o criol! Durante toda minha jornada, principalmente nos últimos meses, uh, tenho a aprender chocos, tentar a aprender chocos em relação à arte de DJ, em relação à produção musical, em relação à edição de vídeos, em relação a live streams. mas nunca, nunca deparo com o canal. Uh, que queita boa da questão questão mas li ya? na crioul então gata bem gata um canal com que objetivo li com objetivo educacional é um objetivo educacional com conhecimentos que asanas que tenta aprender na crioul exatamente pessoal então se mais demora acabou perder tempo, para nós também nunca sabemos perder tempo já já não sabemos desenhar show conteúdo na nosso canal do YouTube LTI Studio. Então, sem mais demor, entra, subscreve o nosso canal, seguindo na Instagram e está a par de tudo coisas que não sabemos lançar especialmente para você que está assistindo lá na casa. Tchau e tamo juntos!